Fala, minha galera do Debes, Kennel, beleza, meus amigos? Muito bom dia, segundou no Debes Kennel. Céu não tem uma nuvem, dia muito bonito, galera. Isso é bom para os filhotes, então é uma maravilha, ainda mais nessa época do ano. Essa época do ano com chuva e frio, cara, aí é tristeza para os filhotes, viu? Pro canil no modo geral, né? Mas vamos lá. É, vou mostrar para vocês aqui alguns filhotes que estão disponíveis, tá? Cara, eu tô muito impressionado com a qualidade aqui, viu? Leandro, você vai falar bem, pô. É produção sua, mas melhor do que eu falar é a gente mostrar, né? Beleza, meus amigos? Mas antes disso, aquela perturbação de sempre, a chateação. Poxa, dá um like, galera. Por favor. Senão você vai acabar esquecendo, você vai ficar aqui babando nos filhotes, vai esquecer de dar o like, vai esquecer de comentar. Por favor, inscreva-se no nosso canal, galera. Poxa, não custa nada, tem um botãozinho aí, inscreva-se. Pô, isso me ajuda pra caramba, galera. Vamos lá, dá essa força aqui pro The Best Bull Canyon. Beleza, meus amigos? E pô, Leandro, eu tô com maior preguiça de comentar. Segunda-feira, pô, dá um oi, um ok. Já tá bom, já, beleza. Por favor, tá bom? Vamos lá então, vamos mostrar alguns filhotes aqui. Eu vou explicando o valor logo de uma vez. Vou explicando quem é o pai, quem é a mãe. Leandro, por que você não põe aí no vídeo o pai, a mãe? Pô, galera, aqui fica meio complicado soltar os cachorros todos. Entendeu, galera? Então, quem quiser, de fato quiser, me chama no zap que eu mando aí quem é o pai, quem é a mãe, tudo direitinho. Vou explicar a idade de cada um, tudo certinho, beleza? Vamos conversar por esse daqui. Bem, esse filhote aqui, ele é filho do Tripper, do Tripper nada, do Marruco, com a Baronesa. Marruco, galera, são os maiores pitbulls. Dá um tempo aí, chorão. Bem, vamos lá, galera. Marruco é um dos maiores pitbulls aí do Brasil, tá? E a fêmea, que é a mãe dele, no caso, é simplesmente, galera, é filha do New Iron, lá da Beatriz Taxi, ou seja... Sangue aí tem de sobra. Isso é pra quem quer realmente algo diferenciado. Esses cachorros vão ficar bem grandes, tá, galera? Eles estão com quantos dias? 49 dias. Acabou de tomar a primeira dose de vacina, tá bom? Essa ninhada aqui é sensacional. Tem uma ideia, o Marruco pesa hoje 70, 72 quilos. E a mãe, a fêmea, pesa 55, 54 quilos. Ou seja... A fêmea, no caso a baronesa, pesa em torno de 50 quilos, beleza? Tem esse aqui, tem esse outro aqui também. Olha o desenho de cabeça desse cachorro, cara. Valor, 5 mil reais. Qualquer um que vocês podem escolher aqui, o valor é 5 mil, tá bom? Promoção aí, dia dos namorados, vou dar um desconto, mas só quem... Vou falar logo, 4 mil, tá? Não vendo por menos, não adianta. Então esses aí, 4 mil reais, pode escolher aí e ser feliz, galera. Beleza? Vamos lá. Leandro, você vende no boleto? Não, galera, não vendo no boleto. Você vende parcelado, no contrato? Não, galera. Como é que é a nossa venda? A pessoa dá um sinal, pode ser de 500 reais, 1000 reais, não fico preocupado com o sinal. E o restante um dia antes do cachorro embarcar, tá bom? Então, tudo explicadinho, tudo direitinho. Leandro, qual é o valor do táxi dog para minha região? Galera, eu só vou contar o táxi dog depois que a gente fechar negócio. Mas entendo também que vocês não vão fechar negócio antes de saber o valor do táxi dog. Porque às vezes você tem dinheiro para comprar o cachorro, mas não tem dinheiro para comprar o táxi dog. É justo, eu entendo. O que, que eu faço? Eu dou uma estimativa que bate bem perto daquilo que vai ser o valor, entendeu? Porque eu já estou acostumado, dependendo da região do Brasil, fica um pouquinho a mais, um pouquinho a menos, mas é muito pouco, 100 reais, menos 100, mais 100, tá bom? Aí eu falo o valor do frete para vocês, tá bom? Lembrando, galera, que todos os nossos padreadores, matrizes, são todos doadores de sangue. Em contrapartida, eles têm todos os seus exames em dia, tudo certinho, tudo catalogado. Depois que a gente fechar negócio, sem problema nenhum, eu mando o último resultado. Nós fizemos semana passada, o último exame que nós fizemos semana passada. Eu mando para vocês os exames, não me custa nada. Aliás, é minha obrigação mandar para vocês aí os exames que nossos padreadores e matrizes fizeram. Leandro, eu quero então esse filhote aí. Que é do Marruco com a Baronesa. Beleza, fechou o negócio. Eu mando o exame de sangue do Marruco e mando também o exame de sangue da Baronesa. Beleza? Lembrando que eu também tenho matrizes no plural para venda. Beleza? Vamos lá. Esse também é filho do Marruco. Galera,
Olha o tamanho desse cachorro. Tá 48, 49 dias, galera. Olha o tamanho desse cachorro, cara. Aí. Olha que coisa linda, cara. Caraca, mano. Nunca ia falar. Aí, galera, pra quem é fã do Marruco, essa é a oportunidade, hein? Cachorro é um espetáculo. Vou falar aquele valor de 4 mil somente essa semana, que é dia dos namorados, hein? Eu tô precisando do dinheiro pra levar a esposa pra namorar, né, meu amor? Uhum. Senão ela para de me ajudar. Bora, vamos pra outro. Aí, galera. Só filhotada top aí, ó. Tem uns que tomam... Ah, mas tem um magrinho, galera. Tem dor de barriga, dá, né, galera? Não tem jeito. Eles tomaram vacina anteontem. Então, sempre dá uma dorzinha de barriga, mas estão todos saudáveis, graças a Deus. Vamos lá. Aqui, galera, vamos passar para os filhos do Tripper, tá, galera? Essa é fêmea, né? Fêmea. Temos uma fêmea aqui, galera, muito bonita essa fêmea. Nós iríamos ficar com ela. Por que, que nós vamos ficar? Porque nós estamos cheios de filhotes aqui, galera. Então, essa fêmea aqui é Tripper versus Malawi. Malawi é aquela cadela que veio lá da Lagoa do Bonfim. É cadela muito grossa, muito bonita. Então, uma Trililac, galera, tá disponível, valor de 5 mil, hein, galera? Lembrando que fêmeas eu tenho poucas, hein? Aí, ó, você não vai achar uma com essa qualidade, esse valor, não acha, beleza? Valor 5 mil. Vamos lá, vamos pra outra. Vamos lá. Galera, eu vou mostrar essa... Ah, tá, esse aí também é da Malau. E depois, galera, eu vou mostrando cada um aqui e vou explicando pra vocês o valor tudo direitinho, tá bom? Vamos lá. Esse aqui é um macho, galera. Galera, eu tô vendo... É aquele que eu gosto, né? É ele. Cara, esse cachorro aqui, ele é lilac. Mas ele tem as marcações de tri, ó. Tá vendo? Ele... Cara, olha, ó. Julguem vocês, tá vendo as marcações de tri aí? Tudo certinho, ó. Então é um tri lilac, mas eu vou vender ele por preço de lilac, tá bom? O valor dele é 6 mil reais. Mas pensa num cachorro bonito. Eu já falei que eu sou apaixonado nesse cachorro. É porque eu já escolhi um outro, porque senão... E olha que eu tô pensando seriamente em mudar de ideia. Esperar esse cachorro crescer um pouco para ele ficar aqui como nosso padreador. Pô, vira aí pra cá um pouquinho. Cara, olha esse cachorro, cara. Olha esse cachorro. 55. Mostra pra lá, senão você vai mostrar o nosso varal lá cheio de... Aquilo ali, galera, é tudo de filhotinho, tá? Ó, olha que coisa linda, galera. Coisa linda, padrão gringo. Cara, vou fazer isso. Não tira um centavo, 6 mil. Então corre que não vai achar outro igual, hein? Tá bom, beijo. Certo. Vamos passar daqui agora, fêmea. Aquele ali eu falei pra você, é Tripper versus Malawi. Essa daqui já é Tripper versus Aloha. Ela é uma F1. Galera, essa cadela aqui, essa filhotinha aqui, é a mesma coisa que originou a Zoe. Na minha opinião, é a cadela mais bonita do Brasil, tá? Não tem igual a Zoe. Tá bom? Ah, é só a minha opinião, galera. Não tem cadela mais bonita que a Zoe. Então, se vocês querem algo diferenciado, tá aí, ó, né? Que todo mundo gosta de... Ah, Leandro, me vende a Zoe. Quanto é a Zoe? A Zoe eu não vendo, galera. A Zoe eu não vendo, tá bom? O pessoal já quer com um ano e pouco. Eu também queria uma moleza dessa, né? Mas aí, ó, pode comprar que vai ficar do mesmo padrão Zoe, hein? Beleza? Vamos lá. Galera, tudo que eu tô falando... Eita, chorão. Pega o chorão ali, pega o chorão ali. Pode pegar aí. Galera, vou mostrar pra vocês um filhote que eu separei aqui pra mim, tá? Esse filhote, juntamente com os outros, né? Depois, não, depois pega aqueles lá que eu separei. É, do Tripper com a Mades. Vou separar, ó, vou mostrar pra vocês aqui agora. Esse filhote aqui, ele ficou pra mim escolher, né? Porque eu vou ficar com um padreador, tá? Um filhote que vai se tornar o nosso padreador no futuro, para ajudar o Tripper aqui na cobertura das cadelas. Esse filhote que está aqui, eu separei três filhotes, tá? Galera, se tiver uma proposta boa, eu já vou falar logo o valor, tá bom? Eu vendo, entendeu? Mas assim, é coisa que eu separei, poderia ser muito bem um padreador aqui do The Best Bull Kenny, tá bom? Ó. Esse daqui, galera, é inegociável, tá? Olha o desenho de cabeça desse aqui. Aí, ó. Cara do Shake, que é o tio dele. Aí, galera. Pensa no cachorro bonito. Esse, vem, tira pra cá. Ó, vem. Galera, esse cachorro aqui, ele é filho do Tripper com a Mades. A Mades, ela é filha do Mandíbula. Ou seja, ele é filho do...
o avô dele é o Mandíbula e a avó dele, dele é a Amarok, que é filha do Berzila. Então esse cachorro leva no sangue dele. Deixa eu explicar. Corta pra mim. Tem Berzila no sangue, ele tem Tripper, consequentemente King Wonka, e ele tem também Mandíbula no sangue dele. Ou seja, galera, é absurdo. Esse daí eu não posso vender, entendeu? Ah, Leandro, mas eu quero é 30 mil, perco o amor por ele, entendeu? Vai ali, filho. Tem esse daqui que eu separei também, cruza, tá? O cachorro também é muito bonito. Ó, olha que cachorro, cara, focinho curto. Segura a orelha dele assim, filho. Olha o desenho de cabeça desse cachorro, cara. Olha aí, galera. Olha aí, olha só. Olha aí, tô exagerando? Vocês podem comentar aí. Ó. Eu separei ele aqui. Mas, botar 10k. Vai embora. 10k, hein, galera. Para ser padeador em qualquer lugar do Brasil. Quando ele tiver com 4, 5 meses, é 30 conto. É caro. Aguardem. Ó. Também de linhada. Esse aqui é um lilac. Ele é no mesmo padrão daquele outro lilac que eu mostrei, que eu falei que eu vou ficar com ele. Cachorro também é grosso, igual o irmão dele. Tá, segura a orelha dele. Olha o desenho de cabeça desse cachorro, galera. Vou fazer também um preço de 10 mil, hein, galera. Olha aí, ó. Neto do Mandíbula, Tripper versus Meile. Bisneto do Berzila, galera. Tá aí, ó. Tá? Tem os tracinhos tri também. Vai produzir tri normalmente. Dou uma garantia pra vocês. Tá bom? Foi. Cadê que é a fêmea? A fêmea lilac? É, pega a fêmea lilac e a outra. Galera, esquece. É filhote pra 100% de certeza que ser algo completamente diferenciado, galera. É pra quem quer realmente coisa fina, galera. Então tá aí. Essa é a oportunidade. Vou mostrar mais dois agora para a gente estar encerrando o nosso vídeo de hoje. Mas mais uma vez, agora, você não foi lá, você não fez, ou não deu like. Pô, brincadeira. Não se inscreveu? Pô, galera, aí você não me ajuda. Vamos lá. Mesmo padrão, olha só. Padrão The Best Bull Kennel. Segura a orelhinha dela para a gente ver o desenho de cabeça dela. Ô, chato. Pera aí, cara. Vocês já vão fazer. Aí, galera, ó. 10 mil também, mas não compra não, galera. Não compra essa aqui não, deixa ela ficar aqui. Não compra não, compra não. Deixa ficar, ah papai, outra fêmea também. Aí galera, mesma coisa, tudo da mesma ninhada, tá bom? Foi, vambora. Agora pega aquele ali, pra gente encerrar ou segurar. Vou mostrar pra vocês o que eu também tô segurando também, pra quem sabe ser também o futuro padreador do The Best Bull Kennel. Mas se aparecer uma proposta, ele é irmão da Zoe também. É Tripper versus Aloha. Cachorro é lindo, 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 lindo. Aí, galera. Aí, galera. Ó, penteadinho feito já. Coisa mais linda desse mundo. Desenho de cabeça espetacular. Tá disponível, hein, galera. Beleza? Então é isso aí. Ó, vê se tem uma linhazinha aqui, meio. Então é isso aí. The Best Buquen, não arrisca não, galera. Vem pro melhor, vem pro The Best. Vem ser feliz. Uma boa semana pra todos. Like, galera, comenta e eu fui. Valeu, um abraço.